Ei, você, andando. O que vou fazer? Sem lar, sem amigos, sem dinheiro. Ah, o que farei? Se eu tivesse uma arma, daria um jeito. Ah! O Wally Warus, bilionário do chiclete de bolas, irá adotar um bebê menino. Querido señor Walrus, dentro desta cestiña está a felicidade. Exactamente o que você quería, un bebé menino. Oh, que lindo, un bebé menino. Upa, upa, gugu, upa. Ah, ele quer brincar de cavalinho. Bola vai e vem. Brinque com seu filho. Nossa, que lindinho. Lindo mesmo. ¡Oh, Junior! ¡Oh, Junior! ¡Ahí va la bola! ¡Uy! Então aquele gorducho quer brincar um pouco, não é? Agora vamos tentar mais uma vez. Isso mesmo, garotinho. Joga a bola para o papai. Ahá. Joga a bola para papai, garotinho. Aí vai ela, papai. Ei, papai! Quer jogar mais bola, papai? Sim, vamos, ¿eh? Você quer jogar mais, ¿eh? Sí, adiós, menininho.